Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito, muito, muito que sim. Gente, no vídeo de hoje estamos comemorando um aninho de casado com esse príncipe aqui, gente, sim. Nosso presente está aqui no bucho. E eu vou gravar um pouco da nossa rotina, da nossa comida hoje, que é um negócio diferente aí, vocês vão ver no decorrer do vídeo, pizza, é isso aí. Mas eu te digo uma coisa, se não for inscrito, não se esquece de se inscrever, né, amor? Já seu like, sua inscrição pra ajudar a gente. E compartilha esse vídeo aí, gente. Agora mete dedo no like, é isso, partiu, bora, bora. Hoje fazemos um ano de casado, eu e amor, um aninho de casado e 6 meses de bucho, entrando no sétimo mês. E sim, gente, tipo, a gente não saiu pra comemorar fora porque tá chovendo também e grana tá pouca, né? Mas a gente pediu pizza. Daqui a pouco chega. E amor disse que tem outra coisa pra mim, né? É, quando chegar, você vai ver. Quando chegar, eu mostro pra vocês. Eu não sei o que que é, mas eu tô super ansiosa aqui. A gente tá aqui, de rato, tomamos um banho nós três. Estamos aqui, ó, deitados na cama. Ela tá vendo um desenho, ó. Depois eu mostro pra vocês. Tá muita bagunça aqui no meu quarto. Enfim, esquece isso. Mas tô aqui, gente, ansiosíssima pra comer a pizza. E como que tá sendo, amor? Um ano de casado hoje, gente, dia 3 do 4. Não é nossa data, né, amor? E é isso, eu nem trolei, amor, dia 1º de abril. Não, não precisa. Eu tô muito feliz, no Tá? geral. Foi um ano bem conturbado pra gente, né? Com muita surpresa, com muita briga, desentendimento. Mas no geral, a gente tá sendo muito feliz. Muito mesmo. Ai, gente, vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô com esse vestido aqui, foi a minha irmã que deu. E daí agora, os meus shorts não tá cabendo mais em mim, né? Então eu peguei, ó, o short de amor, ó, da Adidas aqui, ó. E é isso, tô bem confortável pra dormir. Só que antes a gente vai comer pizza, vamos mostrar um pouco da nossa noite. A gente vai escolher um filme pra gente assistir, né, amor? Isso. E é isso, gente. Espero que vocês gostem de ver a nossa rotina da noite. A diferença é que hoje vai ser cuscuz, né? Vamos comer pizza. Então, é uma coisa diferente, porque a gente só come cuscuz praticamente, batata doce, essas coisas, né? Mas hoje tem o quê, Heloísa? Tu gosta? Sim! Então fala pro pessoal deixar o like. Faz o seu like e aperta no joinha pra não perder toda a diversão pra nós ganhar a pizza! A pizza! E é isso, gente. Hoje fazemos um ano de casado e, sério, eu não acredito que eu já aguentei ele um ano, né? Ele disse que eu sou chata, mas eu acho que ele que é chato. Enfim, é isso aí. Mas eu acho que de um ano de casado, a maior loucura de todas foi Dia São Paulo. ir a São Paulo, tipo, sem ser planejado, sabe assim? E de tudo isso, de nossas brigas, nossos momentos felizes, acho que o momento melhor de todos é esse aqui, gente, ó. É estar com um presentinho de um ano aqui no bucho. É meu bucho, menina. A menina quer estralar o bucho, outro menino nasceu. Eu quero beijar. Beija, vai. Mas é isso, gente. Arthur vai nascer e vai ser nosso presente de aniversário, de casamento, de tudo. Gente, lembrando que a gente ia casar, né, amor? A gente ia casar agora no mês de abril. Ih, amor, no mês de abril não dá mais. A gente ia casar agora no mês de abril, quando tivesse um ano de casado. Mas não deu. Deu errado porque a gente, em vez de casar, a gente preferiu investir na casa onde a gente vai morar. A gente tá meio que consertando algumas coisinhas, né, amor, que precisa pra mudar. Mas o casamento vai ficar pra depois. Provavelmente só depois do parto agora, que eu já tô mais sequinha. Mas eu já tô com a roupa de casamento, comprei. E peguei um vestido emprestado da minha mãe pra casar, que eu tô gestante, então ia dar certinho o vestido dela. E comprei o sapato, eu vou mostrar pra vocês em um vídeo separado depois, tá? Eu tenho dois vestidos pra escolher e também tenho dois sapatos. Então eu vou escolher pra casar com ele, né? Se ele quiser ainda, né? Vai querer ainda? Aceito, aceito, aceito. É isso, gente. Agora eu vou esperar a pizza, daqui a pouco eu volto com vocês. Pizza já chegou, né? Estão indo lá pra mesa comer agora. Já são 7 horas da noite. A minha filha tava aqui, gente, vendo desenho, ó. E é isso, partiu, vamos comer agora. Olha, ele já tá aqui. Eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês melhor. Amor, tá comendo já, velho. Olha isso. Sem mim. E é isso, vamos comer. Aqui a pizza, gente, ó. Da nossa noite aqui, maravilhosa, né? Sério, tá muito linda essa pizza. Heloísa já tá aqui, ó, comendo a batata. Tá gostosa, mãe? Ó. Peguei esse prato aqui, né, gente? Muito chique, porque a noite promete, ó. A coca. Eu não posso estar tomando coca, mas hoje a gente meio que libera um pouco, ó. Coca com gelo.
Aqui tá minha mãe, meu marido. Ó, gente, e é isso. Eu botei uma toalha vermelha na mesa, né? Porque deu um destaque com o prato branco, né? E é isso. Um ano de casado aqui. Escovou os dentes agora. Minha mãe tá fazendo doce de banana, né, mãe? Já vou tomar banho ainda. Eu tô feliz. E agora eu vou escovar os dentes pra deitar, gente. Amor, já vou lá no quarto, escolher o filme. E eu já lavei a louça. Ó, ficou tudo limpinho aqui, ó, gente. E agora eu vou deitar e ver um filme junto com o amor. E é isso. E, gente, a minha mãe tá fazendo doce de banana, gente. Olha isso aqui, que delícia, ó. E que ele já é pronto, eu vou comer um pouquinho mais tarde de sobremesa, né? Porque eu comi pizza agora, mas mais tarde eu vou comer doce, porque seu Arthurzinho tá aqui, ó. Com fome de comer doce agora. Bom, já estamos aqui deitadinho, né, amor? Amor, tá aqui do meu lado, gente, no escuro, ó. Já apagamos a luz, estou aqui com o flash do celular de amor ligado também, gente, ó. E vamos ver um filme agora. Na verdade, nem é um filme, é uma série, né, vida? É isso aí. Estamos vendo Sobrenatural. Como é? Acertou, Supernatural. Supernatural, é isso? Enfim, gente, é uma série da Prime Video que é bem legal. No começo eu tomei vários sustos, mas agora eu já acostumei com a série. E é isso. Vou mostrar pra vocês um pouco. A gente tá na 10ª temporada, né, amor? Acho que é a 9ª, amor. Vira aí pra gente ver, vai. Ah, é 10ª. 10ª temporada, episódio 6º. Então é isso, gente, partiu. Supernatural. Tudo bem. Eu acho que já tá quase, mas ainda preciso de um pouco mais. Isso quer dizer que você se sente normal outra vez? Pro nosso mundo normal. Então, gente, eu vou ficando por aqui hoje. O vídeo foi esse, espero que tenham gostado. Iria gravar mais coisas comendo e tal, né? Mas, amor, não consegui nem ver a série toda, né, gente? Olha isso aqui. Oh. Amor tá morto de sono. Já são 9h30, né? E eu tenho que pôr essa criança aqui, ó. Vem, mãe. Pra dormir, eu vou escovar os dentes junto com ela de novo. E a gente vai dormir, né, mãe? Mas, gente, o vídeo foi esse. Se inscreve se não for inscrito. Deixa o seu. Deixa o seu like, gente. Compartilha esse vídeo com um amigo. E é isso, gente. Nosso aninho foi assim. A amor tá dormindo. E é isso. E eu tô aqui, mas essa cria, gente.
dorme não, viu? Meu Deus. É isso, gente, ó. O amor tá roncando aqui, ó. Mas é isso, um grande beijo pra vocês e tchau. Até a próxima.